Este Hulk, eu te amo tanto, meu amorzinho. Ai! O que, que você tava fazendo aqui no meio dessa floresta cheia de caganeira, hein? Olha, eu espero muito bem que aquele bebê aranha, que é o meu filho, não apareça aqui, tá bom? Porque eu não quero mais estar com ele. Você disse que tava querendo um filho, então por favor, adota aquela praga, porque eu não aguento mais esse moleque. Ai, meu Deus, a minha aranha, mas eu vou adotar sem um pai. É, adota sozinha, mulher. Eu tenho que trabalhar nessa cidade. Precisamos de pessoas unidas. É, galera, parece que realmente o Homem-Aranha teve um burnout com seu filho e não quer de jeito nenhum que ele apareça na sua frente. Tomara que ele não apareça na frente do Homem-Aranha agora, porque isso pode ser um tanto quanto perigoso. Não tão perigoso quanto atravessar sem olhar os dois lados. Aí, vagabundo, volta aqui! Isso aqui é pra você, seu marginal! Não pode ser. Volta aqui, garoto, volta aqui! Por que não? Meu filho! Eu vou te pegar, garoto! Vai me pegar o quê, papai? Porque você tá com medinha, montando sozinha! Volta aqui, volta aqui! Toma! Estragaram meu carro! Meu Deus! Como é que eu vou lá? Ai, sobe, motinha, eu tenho que ir atrás do meu filho, eu não tenho nitro! Ai, droga! Filho, ai, sobe, motinha, sobe, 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 sobe. Não, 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 ai, sobe, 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 sobe. Você não consegue subir. Ai, subi. Vou te pegar agora na bolacha, moleque. Não, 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 não. Ai, toma aqui, toma aqui. Deus, nunca disso. Chihong, pelo amor de Deus, cuida desse moleque. Volta aqui, bebê, olha só, bebê, eu tenho uma proposta, eu tenho uma proposta, eu tenho uma proposta pra você. Olha só, você não tinha pedido um iPhone 13 de aniversário? É, claro que sim! Então, eu tenho uma ideia. Se você passar as férias inteiras com a nossa amiga mulher Hulk, no final das férias eu te dou um iPhone 13! Com três câmeras! Não, é o 3 normal, filho. Pelo amor de Deus, o papai também não é milionário. Eu sabia que a Mary Jane tinha mimado esse moleque, seu mimado! Ai, papai, cadê essa mulher? Eu vou atrás dela! Isso, vai atrás desse Hulk, porque eu não tô aguentando mais ficar contigo, sua praga! Yes! Finalmente, agora sim, eu vou poder derrotar o meu amigo Octopus! Ai, Octopuzinho! Vem aqui, lindo! O Homem-Aranha tá querendo ficar mais com o Dr. Octopus do que com a mulher Hulk. Sem preconceitos por aqui. Tudo normal. Eu estou muito triste porque... o meu papai e a minha mãe não gostam de ficar comigo. Minha voz até mudou. Não gostam de ficar comigo. Não gostam da minha companhia. E não gostam de cuidar de mim. Ai, meu Deus. Moça, por que, que você é tão mal assim comigo? Deixa eu
Sua boba, sai logo daqui, deixa o moleque em paz. Ai, droga, eu não acredito, malditas mulheres empoderadas. Não. Eu vou te pegar, volta aqui, mulher Hulk. Eu vou andando porque... Ai, vou correndo. É, parece que o caldo engrossou pra mulher Hulk. Vai deixando seu joinha, se inscreve no canal Brick Games se você gostou dessa aventura de hoje. Eu dei muita risada com esses personagens icônicos. Até a próxima e tchau, meus amigos. Valeu!